Então eu voltámos. Eu também voltei. Pá, vamos. Pronto, a team vai ser como, mais ou menos? É. Saíste do server? Eu? Sim. Eu ainda estou aqui? Pois, eu saí e agora não consigo entrar. Ah, ok, agora já volto Ah, aqui. boa. Ok. Vai Pronto. voltar, vou voltar. Bem, pessoal, estamos aqui de volta. Já estou aqui com o Goku. Já? Estamos aqui? Estamos aqui, sim. Pronto. Sim. Vamos tentar. Eu andava aqui a passear e eu encontrei que o Rico estava aqui a destruir aqui uma relva aqui também. Boa. Eu andava aí a voltear porque eu já não sei o que acabei de fazer, porque eu estou aqui full ferro, já tenho bué ferro. E não sei o que acabei de fazer. Só tenho Agora não sei. blocos. Eu já tenho bem ferro lá que usei a minha casa. Só que, tipo, não tive tempo. Eu estou pensando. Eu estou a saquear o Rick ou o Zé. Pois. Tipo, a ir à casa deles e roubar Sim, aquilo. Só só que o que. Zé é. Eu aposto que o Zé já tem alguma coisa. Pois. Só que eu não sei onde é que eles estão. Pois, era isso que eu vinha fazer. Eu tentei trepar a maior árvore, mas mesmo assim não deu de nada. Mas. É. Eu não sei se era muito confiável, tipo, mostrarmos onde é que está a casa um do outro, porque depois nós podemos nos chatear Pois. aqui na série. E tipo. Por isso vamos deixar passar mais um bocado, tipo. Yeah, ok. Eu acho que é Pronto, melhor. nós estamos aqui, sim. Vamos tipo ir uma gruta ou qualquer coisa assim, tentar escavar um bocado. Pois, não importa muito porque também o item às vezes que eu tenho é 4 ouros, que eu encontrei logo no primeiro episódio. É não. Ah, pois, ele já gravou o primeiro episódio. Eu, tipo, o meu bugou e eu não sei onde é que está o meu vídeo. Tipo, eu acho que o vídeo gravou, mas depois desgravou e não sei o que aconteceu. Uau. Vamos aqui escavar mais baixo. Vamos aqui minerar. Vamos só ver em que camada é que estamos. Dizem que já estamos na camada 8 agora. Ok, para quem não sabe onde é que se vê as camadas é aqui sim. Aqui sim. Porra. Por acaso eu não E sabia. o diamante. E o diamante é tipo entre. Já tenho ferro suficiente. É. Ok, eu também. Eu não preciso de ferro agora. Nem eu, mas pronto. Aceito-me assim. Tipo, o diamante encontra-se entre a camada 3 e a camada. Oh, eu estou a fazer isto com a pedra. De ferro, ai meu Deus. Eu estava a ver as pedras a partir muito rápido. Estava já um bocado estranho. Eu deixei as minhas outras picaretas em casa, a minha de madeira e a minha de pedra, por isso tenho de verter com a de ferro. Eu não, eu utilizo aquele truque que é. Tipo, gasto a picareta de ferro, ou melhor, de pedra. E depois é que. Olha, encontrei aqui um sítio. Ok, estamos na camada 40, ainda falta um bocado, mas vamos explorar aqui um bocado. Pode ser que tenha aqui alguma coisa. Entretanto, fui desconectado do server também porque vi uma coisa qualquer. Mas eu tenho ping alto, pois eu estou com o ping no máximo. Ok, Boa. vamos continuar, ok. Nós viemos daqui no ferro, tens aí ferro? Ferro. Tenho. Ferro não tenho derretido, que o derretido ainda está. Não, eu estou a dizer, tens aí ferro para apanhar. Aonde? Aí, aqui assim. Ah, já vim, já vim. Sim, aí em cima. Tipo, ferro é coisa que não me falta agora. Mas é que continuar a escavar, pode ser que no primeiro episódio. Eu não sei se o episódio ficar muito grande, eu depois faço um corte e faço uma primeira parte do primeiro episódio. Ou então, se calhar, acabo já o episódio por aqui, fico já aqui com o Goku. Goku, vamos subir aqui, que é para nos despedirmos. Vamos aqui E despedir-nos. eu já não vou gravar mais episódios, eu simplesmente vou estar só a jogar um pouco. Tá bem. Então vá, pessoal. Deixem o vosso like, adicionem os favoritos, comentem se não e subscrevam. Vamos tentar aí chegar a uma meta de 10 likes para esta nova série Os Destemidos. Eu ainda vou fazer thumbnail para o grupo e depois vou publicar no Skype da série. Vou fazer thumbnail para vocês verem. Mas pronto, pessoal, espero que tenham gostado e até à próxima. Ficamos aí com uma team. Ficamos aqui com uma teamzinha. Pronto. Pronto. Vá. Tchau, pessoal. E Até à é o que eu próxima. disse, é o que eu disse. Pronto. Fui. Pronto, espero que tenham gostado.
Se gostaram, deixem já like. Acabei. Já acabei. Eu vou só estou a dizer para o meu. Se gostaram muito, deixem favorito. E não se esqueçam de compartilhar. E pronto, fui. Pessoal, eu estava aqui a jogar com a Fi. E tipo, cada um escavou para um lado. Assim. E eu encontrei aqui diamante. Oh my god, e ainda por cima é bué. É 8 diamantes. 8, acho eu. Ai, que sorte. Já dividimos os diamantes, né? Eu estou aqui à procura também, estou do outro lado de mim. Eu depois divido os diamantes. Pronto, era só isto que eu queria dizer. Eu vou meter, sei lá, no princípio do vídeo. Faço uma pequena parte a dizer isso, por isso. Pessoal, vejam o vídeo. Ou no final, não sei. Por isso, tá. Pois. Deixa o vosso like.